Os amores, voltei novamente, viu? Não estamos alegres, mas dá pra fazer uma gravaçãozinha. A irmã vai fazer um bolo, dizendo ela que vai fazer um bolo de aipim. Dizendo ela. Não, e de chocolate. Ah, bolo de Mas aipim. aqui a margarina acho que vai ter que comprar, né? E é, então eu vou lá comprar uma margarina. Vou lá comprar uma margarina, gente. Porque não vai dar pra fazer. Mas o bolo de aipim pega pouquíssimo. Não, mas não vai fazer outro de chocolate? Tem Quando quanto? não anda falando? É, gente, vou ter que ir lá comprar margarina. Quer o que, Leandra? Eu quero pipoca gourmet, já que vocês vão comprar margarina. Aí aproveita pra comprar. A gente tá fazendo um esforço, fazendo novamente um bolo pra agradar Sim, mas vocês é se um vocês bolo querem que eu não demais. gosto. Mas vai fazer o bolo de chocolate. Oxi. Você não gosta de bolo Irmã de tá chocolate? aqui, gente, descascando o coco, fazendo todos os trâmites Tia, pra poder gerar o quando bolo. Eu fiquei cortando essa capinha. Fez um galo. Um galo, né? Não foi? pode, é. Foi. E é isso, viu? Bora lá, Jean, agora Bora. nós duas. Irmã tá batendo aqui, gente. O aipim com o que, irmã? Com leite de coco, né? Ela só... Gente, ela aprendeu a fazer esse Você não bolo. comer. Ela só aprendeu agora só faz o bolo dessa forma aí, ó. Oxe, já Antigamente era ralado, era não sei o que, igual com minha mãe. Era assim. Não, de minha mãe era batido com água. E aí peneirado. peneirava pra espremer, pra ficar aquela gominha. E tirava... Aí agora, irmã, Isso aqui, gente. ó. Irmã agora aprendeu a fazer assim. Ela já Já bate bate com aqui leite. com leite. E não é que o bolo fica bom? Abate com leite e depois bota só açúcar. Não vai ovo não, viu? É, ainda bem. Glória a Deus. Devagar, vovó. Né, vovó? E é como que mexe? Aqui, irmã já botou uma xícara e meia de açúcar, não foi, Não, irmã? botei duas. Isso, 2 xícaras de açúcar, porque- gente, e um pouquinho porque de margarina. mano. Ah. Já vou colocar... Não, vou deixar esse coco pra botar sal, porque eu sempre esqueço, minha gente. E o sal eu não posso esquecer. Um tiquinho nada. Um tiquinho nada. Aí tem um tiquinho. Daqui a pouco a gente vai comer essa delícia desse bolo. Cadê Gustavo? É. E tanto que não quis naquele dia. E hoje ela vai comer. Será que então vai esperar o bolo assar? Vai então. Não vai não, Tânia. Oxe, não vai esperar não, então. Oxe, Tânia. É, Se ela não esperar, ela vem amanhã comer. Mais Ah, tarde eu volto. Você vai pra onde? Eu deixei a moto lá em sua mãe. ah, Aonde? Não trabalha essa mãe? É, aqui. Ah, Porque tá muito carro pra passar, filho. Fiquei com medo de passar com o Gustavo. tá mesmo. é, tá um movimento de Essa Paula carro. falou, Paula disse assim, vixe, ainda tá, a cidade tá cheia de turista, Tá. porque tá cheia de Carro, carro. filha. Tá muito cheio de carro. É. E eles não querem dar passagem, não. Não dá filha. não. Dá não. Aí eu falei com sua mãe, eu vou andando. Ah, você tava de boa comigo, velho. Quer morar aí Oi. com a Tamilis? Mora comigo? Mas Gustavo? Tem piscina. Não, vó. Quer? Aí eu disse, eu fiquei com medo de atravessar. Ah, então você venha. A gente vai, como é? Fazer aqui nosso São Pedro, né? Hoje é 27. É. 28, 28. né? São Pedro é 27, 28, é? Não, 28, 29, 30, não. não, 28 e 29, né? Ah, então a gente É, tá 28 e certo. 29. Então, aí, ó. Foi ontem. Vai sair um bolinho. Não, é Vai, hoje, e ou amanhã. Aproveitar que a gente tá aqui. Né, irmã? Uhum. E não vai botar os bagacinhos do coco ali, não? Por quê? Vou. Ó, ficou bom do sal, tá vendo? Botou o sal todo e ficou bom. Vou botar todo. Ah, não vou botar em cima, não. Só o que pra aprender? Eu tô olhando, mas não tô aprendendo, não, meu filho. Aqui você só bate com leite de coco. Aí eu deixo assim, ralo. É, e o bom é que não vai ovo, né? ovo. Amo. Isso. Eu amo. Como sem nojo esse bolo aí. Aí você não pode botar muito leite. O leite você tem que bater de acordo pra ficar bem grosso, não é pra ficar mole, não. É essa Tem que ficar textura aí. assim, ó. Aí bota a margarina. Margarina você bota só uma colherzinha, porque o aipim ele já tem uma oleosidade. Aí quando cozinha um bolo fica muito parecendo que tá cheio de... Por que ainda não ligou margarina. esse forno pra esquentar? Esqueci, irmã. Vou botar nessa aqui. Essa foi essa daqui que a gente fez, não foi? Uhum. Isso mesmo, vai dar nela, tá? Bora, mano, mas eu... Bora, irmã. É pra agora mesmo esse bolo? Ah, tá. Às vezes ninguém vem. Tomara que dê certo. Eu mesmo. Você Aonde? inventou.
Você inventou esse bolo? Esse aqui, minha filha, não tem como dizer que não dá certo. Bora guardar, gente. É o único. Vamos ver como é que esse bolo dela não vai sair. Ah, tá. Você viu o de milho, viu? Você pagou sua língua. Aquela fica Aí Pila tava dizendo, será que alguém viu o vídeo que eu postei que minha tia vai morar aqui? Tipo, que ela não sabia que a irmã ia morar aqui. Aí eu falei, não foi isso não. Nada a ver. Assim, Porque eu não falei assim, diretamente que ela ia morar aqui. Que aí ia ficar um mês. Não, mas o vídeo tá assim Pronto, minha gente. A irmã agora inventou de fazer um bolinho de chocolate, né? Pra Leandra e quem? E Vitor. Os dois que não comem o bolo de aipim, gente. Mas Aí, Vi ainda come de empim. Vi não come não. Come, Vitor comeu, minha filha, quando eu fiz aquele. Ele foi o primeiro, pedi a minha tia. Aí você sabe, não é você que não gosta de bolinho. Minha tia é assim, ó. Eu gosto, mas não é assim muito não. Mas ele come sim. É porque ele só come tanto. É por causa de São João, pra Vitor. Fora disso, nem faço nem dele, É. ele não come. Aí agora a irmã tá fazendo um bolinho de chocolate. É. Aí mexer aqui, mexer até que saiu o cheiro do ovo. Vixe. Eu já enfiei já Tudo a junto. batedeira. Esqueci de a pau. Amores, e a gente tá fazendo aqui o nosso São Pedro, viu? Já colocamos até o milho pra cozinhar. Não ia ter nada disso, gente. Não tem nada. E irmã inventou de fazer um bolo, já botou o milho, que a gente já tinha o nosso milho aqui. É. E botamos o milho pra cozinhar, Acho que tá bom de sal. tá? Tem sal, não tem açúcar. Eu acho que tá bom. Pronto, a irmã botou mais um pouquinho de açúcar É, e botou sal. Agora tá tudo certo. Vai voltar, minha gente, que a gente vai fazer. Cuidado nosso com a panela de pé. Ana Hickman, viu? Ah, Ana Hickman. Tá tudo intacto. E Ana tudo Hickman. limpinho, hein, irmã? Que nem É. tava assim. Ana Hickman dá sorte que. A gente gosta de tudo organizadinho, né, irmã? É, eu tô procurando uma vasilha, que eu queria botar fogo lá na linha. Oxi. É, irmão, pra isso. Caprichando o bolo, hein, irmã? Fofinho, Deixa eu gente. ver. Ih, gente. Ih, não é só lica, Foi na não. mão, viu? É claro. Ó. Tem que voltar aos tempos de minha mãe. Exatamente. Não, eu quero botar de parte. Faz uma caldinha, né? Que lica não quer com caldinha mais ir? Marguinho, né? É. Ah, é. Aí eu pego e jogo um pouquinho de. Isso. É. Faz a caldinha. Nosso milho tá aqui, gente. Nosso milhinho. Ainda falta o bolo de aipim. Só a fogueira que aí não pegou, velho. Delaine que ia pedir a moça. Olha o bolo de empim lá. Dizendo lá que ia pedir a moça pra... Aquela moça. Cadê? Ó, Tá quase bom, gente. quase bom. Quase. Ainda é pra hoje. Amanhã. Pronto, minha gente. Ela fez aí a caldinha dela. Fez de leite condensado, não foi, irmã? Oi, eu nem gosto de leite condensado. Mas tá bom, irmã. Tá ótimo. Eu gosto ou com creme de leite. Fazer um vulcão aqui. Calma, deixa cair aí do lado de fora. Isso. Capricha. Cara. Capricha. E nem queria fazer o bolo pro menino. Capricha. Eu fico E você feliz. nem queria fazer o bolo pra menina? Eu queria sim. Eu queria. Você que disse pra quê? É, mas aí ele Tava não da come. bichinha, porque É. ela não come. Mica não come Tá bolo. dentro, vai. Gente, que delícia. Irmã, quando ela quer arrasar, a cara dela é de doida. Eu vou te dar doida. Falta só o de empim agora, né, irmã? É, o gengibre tá quase bom. Gente, e só tem quanto na casa agora? Gente, pra completar agora, só tem só 6 pessoas. De 15, só ficaram 6. Não, recheou. Foi. É, porque... Fez de calda. Tá bonitinho. E quem disse que eu consegui acender? Elaine botou. E o bolo de irmã, gente, já assou. O bolo de aipim de irmã. Bota aí, irmã. Bota, irmã. Eita. Gente, é de aipim. Só tem poucas pessoas pra comer. 6 pessoas e uma 6. prima que chegou, né? Chegou, é. 7. E tirando o Lick e Vi, que praticamente não vão comer. É. E aí que está o nosso São Pedro, gente. A gente não tá muito feliz, mas Mas a Né? gente, né? Aproveitar que a gente É. tá aqui. fizemos um milhinho. Tá É. cozido, irmã? É isso que eu vou ver. Vê se tá cozidinho. E a gente fez um milhinho, fez um bolo de aipim, gente. E um bolo de
chocolate. Para os que não comem de aipim. Eu vou cair matando mesmo é do de aipim. Irmã, já tá partindo o nosso bolo vulcão, né, irmã? Isso. Bota aí. O menino quer 3 pedaços. Eita. Pega o vulcão, irmã. Eu não vi meu dedo, minha gente. Pega o vulcão. Pega o vulcão, joga aqui em cima. Eita, irmã, no capricho, hein? Um capricho mesmo aqui, viu? O menino só gosta de 3 pedaços, minha gente. Quem aguenta? Eita. Se não tem outra coisa, vai comer bolo, tomar café e vai dormir. Pra aí, como ficou fofo, né? Eita, ficou. Ficou igual de Lica, hein? Aprendeu de novo, hein? Ah, Aprendeu, hein? vem. Eita, gente. Ele se esbagaçou. O bolo. Tami. O bolo tá se esbagaçando. Agora, pra que esse bolo assim, irmão, fofo? O bolo saiu fofo demais, gente. Tá bom, irmã de calda aí. Chega. Toma. Toma, Vi. Dá. Uhum. Tá aqui, gente. Passou aqui, ó. Deixa eu ver se o bolo tá bom mesmo. Gente, agora Agora é o meu. é o de aipim. Bora, bota logo aqui também o meu. Oxi. Fica logo aqui, já tô comendo, gente, ó. Já vai querer, Zó de Helena. Nem Oxi. quero só de comer. Eu quero essa parte aqui que tem bastante recheio. Não, esse aqui é meu. Oxi. Tá aqui do fundinho, ó. Oxi. Sou otária também, é? Só não, viu? Oxi, aí vai largar o do fundo pros outros. Por isso que o bolo, você viu como ele foi cortado daquele outro? Quero mais. Quer mais, mãe? Ele queria... Gente, ó o priminho, ó. Que disse que ia comer... Ia comer o bolo, ó. Ele disse que ia comer o bolo, gente. E depois ele tomava chá. Ele tá fazendo regime. Quando ele tá com fome. Tame, gente, tame. Esse é o nosso vídeo da noite, viu, gente? Muita comida, muita fartura, sem ninguém. Glória a Deus, né, irmã? Glória a Deus. Amém, gente. Não é porque não tem ninguém aqui, não. Porque no dia que tava a casa Você tem cheia, um monte de bolo. tem um monte de bolo. Mas Ué. quando eu tenho assim, pouca pessoa, melhor fica. Ainda mais pra comer esse aqui, ó. O bicho tá quente. Uma pessoa de Helena. Tá quente o bicho, ó pra aí. Ó pra isso. Mas tá uma delícia. Bora, meus amores. E pra acender essa fogueira aí foi luta, viu? Foi confusão. Gastou o álcool todo e não conseguiu. Pense aí na luta que foi pra acender essa fogueira. Mas também, meu povo, a lenha tudo verde. Ah, essa moça lá, ó. Essa moça aí, ó. Essa vizinha, a gente mandou Lica ir chamar. Ela veio e acendeu a nossa fogueira. E aí eles ficaram tocando o bomba aí, viu? Aí eu tirei o som, né? Porque tinha música lá na casa do vizinho. Mas eu queria filmar a fogueira pra vocês verem. O nosso São Pedro. A gente fez um bolo, cozinhou o milho. Fez um bolo de aipim, um bolo de chocolate. E depois vamos ficar lá fora, olhar as crianças tocar bomba. Foi bom, foi ótimo. Eles jogando a bomba pra cima, que eu nunca mais tinha visto isso. Criança brincando, criança se divertindo na rua. E foi isso, meus amores, viu? Nosso São Pedro foi ótimo. Amores, o vídeo de hoje foi isso aí pra vocês, viu? Apesar de a gente estar um pouquinho triste, mas não podemos deixar nos abater. Entregamos tudo na mão de Deus, que já deu tudo certo, né, Linha? Sim, em nome do Senhor Jesus. No Beijo, coração de fiquem vocês, todos fiquem todos com Deus. E até a próxima.